Os nossos trabalhos. Ok. Antes de passar a palavra ao deputado João Vitor Xavier para que faça a leitura da área da reunião anterior, se tem interesse, eu gostaria de cumprimentar os alunos. A gente interrompeu a programação aí, agora são 10 horas e 12 minutos, porque nós passamos a transmitir a partir de agora a reunião extraordinária do plenário da manhã desta quarta-feira. Na pauta, 10 projetos de lei, entre eles o que cria o polo de componentes e condutores de cobre e alumínio de Guaxupé, o que concede o título de cidadão honorário do Estado ao vice-presidente da República, Geraldo Alckmin. Nesse momento, o deputado João Vitor Xavier faz a leitura da ata da reunião anterior. Todas as atividades das comissões são transmitidas também no portal e no YouTube. Vamos acompanhar. Martins Leite, a deputada Leninha, os deputados Duarte Bechir, Antônio Carlos Arantes e todos os outros membros dessa casa que se fizeram presente. O deputado Elismar Prado, segundo secretário ad hoc, procede à leitura das atas das duas reuniões anteriores, que são aprovadas sem restrições. Deputado Leleco Pimentel, primeiro secretário ad hoc, lê a correspondência constante da mensagem número 78 a 80 de 2023, encaminhando emendas ao projeto de lei número 406 de 2023 e os projetos de leis números 1496, 1497 2023, respectivamente, do governador do Estado, do ofício número 15.568, 2023, encaminhando o relatório de atividades do Tribunal de Contas referente ao segundo trimestre de 2023, do presidente do Tribunal de Contas e de ofícios. Isso posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Emenda Constitucional número 26 e 27, 2023, projetos de leis número 1381, 1445, 1452 a 1471, 1475, 1477, 1479 a 1482, 1484 a 1487, 2023, requerimentos números 326, 3.777, 3.863, 3.881, 3.882, 3.893 a 3.908, 3.915 a 3.923, 3.925 a 3.927, 3.929 a 3.946 de 2023 e comunicações das comunicações do trabalho do desenvolvimento econômico de segurança pública e do deputado João Magalhães. A seguir, suscita questão de ordem, deputado Duarte Bechir, após o que a presidência registra a presença nas galerias dos integrantes do movimento Podologia Mineira em Ação e da Ação Brasileira de Podólogos. Proferem discursos os deputados Rodrigo Lopes, Leleco Pimentel, deputada Bela Gonçalves, Ana Paula Siqueira, deputado Caporeso. Após o que a presidência registra a presença em plenário do ex-deputado Anselmo José Domingos, nas galerias de alunos do quinto ano do Colégio Santo Agostinho de Nova Lima. Não havendo outros oradores inscritos, passa-se a segunda parte da reunião. Em sua primeira fase, momento em que o presidente designa os membros da comissão especial para emitir parecer sobre a proposta de emenda à Constituição número 13 de 2023. Informa ao plenário que foram aprovados, nos termos do parágrafo único, artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos número 3.901, 3.903. Eu gostaria de solicitar ao deputado Sargento Rodrigues que me permitisse ler a ata. Deputado Sargento Rodrigues, por gentileza. Muito obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Não havendo outros oradores inscritos, passa-se a segunda parte da reunião. Em sua primeira fase, momento em que o presidente designa os membros da comissão número 13, nos termos do parágrafo único, artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos número 3.901, 3.903, 3.904, 3.906 a 3.908, 3.915 a 3.919, 3.923, 3.926, 3.927, 3.929 a 3.931, 3.934, 3.938, 3.940 a 3.942, 3.944, 3.945, 2023. Da ciência das comunicações hoje apresentadas pela Comissão do Trabalho, Desenvolvimento Econômico e Segurança Pública, pelo deputado João Magalhães. Este indicando o deputado Coronel Henrique para vice-líder
do governo, em substituição ao deputado Bruno Engler. Esgotada a matéria, destina-se a esta fase. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, quando a presidência, tendo em vista a importância das matérias constantes na pauta, determina que seja feita a chamada para recomposição de quórum. A chamada responde em 47 deputados, número suficiente para votação. Momento em que a mesa é submetido a votos e aprovado o requerimento do deputado Bruno Engler, que solicita a inversão da pauta desta reunião, de modo que o projeto de resolução número 16/2023 seja apreciado em último lugar. Ato contínuo é submetido à votação nominal, aprovado em segundo turno, projeto de lei número 4.269/2017, na forma do vencido em primeiro turno. Anunciada a votação em primeiro turno do projeto de lei número 3.219/2016, o presidente, nos termos do inciso 38 do artigo 82 do Regimento Interno, deixa de submeter o projeto à votação. E, suposto, a presidência suspende a reunião por um minuto para entendimento entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. Reabertos os trabalhos e anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei 3.601/2016. O presidente informa o plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentado ao projeto um substitutivo da deputada Leninha e do deputado Roberto Andrade, que recebeu o número 2 e que, por conter matéria nova, veio apoiado por acordo de líderes, que foi acolhido pela presidência, o qual determinou o seu cumprimento. E, nos termos do parágrafo 4 do artigo 189 do Regimento Interno, encaminho substitutivo com o projeto da Comissão de Administração Pública para aparecer. Na sequência, são submetidos à discussão e à votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em segundo turno, os projetos de lei números 4.279/2017, na forma do vencido em primeiro turno, e 587/2019, na forma do vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei 2.538/2021, e tendo este sido encerrada, a presidência informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foram apresentadas ao projeto duas emendas do deputado Ulisses Gomes, que receberam os números 1 e 2, e, nos termos do parágrafo 4 do artigo 189, encaminhada a emenda número 2 com o projeto à Comissão de Transporte para aparecer, e deixa de receber, nos termos do artigo, do parágrafo 3º do artigo 189, combinado com o artigo 2º do artigo 173 do Regimento Interno, a emenda número 1. Exposto, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em segundo turno, o projeto de lei número 2.780/2021, na forma do substitutivo número 1 ao vencido do primeiro turno, e em primeiro turno, os projetos de lei números 2.259/2020, na forma do substitutivo número 2, este prejudicando o substitutivo número 1, 2.544/21, na forma do substitutivo número 2. Este prejudicando substitutivos número 1, de número 2.962/2021, com emenda número 1, e 3.917/2022, na forma do substitutivo número 1. Anunciada a discussão em primeiro turno do projeto de lei 3.991/2022, e tendo essa sendo encerrada, a presidência informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foram apresentados ao projeto dois substitutivos do deputado Antônio Carlos Arantes, que receberam os números 2 e 3, e uma emenda do deputado Coronel Henrique, que recebeu o número 1 e o número... E nos termos do artigo 2º do Regimento Interno, artigo 188 do Regimento Interno, encaminha os substitutivos e a emenda ao projeto Comissão de Educação para aparecer. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de resolução número 16/2023. Faz uso da palavra para discutir a matéria o deputado Bruno Engler, após o que ter o projeto, a sua discussão encerrada. A seguir, fazer uso da palavra para encaminhar a votação deputados Leleco Pimentel, doutor Jean Freire, Bruno Engler, Eduardo Azevedo, Caporeso, Coronel San, Duarte Bechir, Noraldino Júnior e Sargento Rodrigues. Ato contínuo, o presidente determina que seja feita a chamada para recomposição de quórum. A chamada recompõe e estão presentes 37 deputados, número insuficiente para a votação, motivo pelo qual a presidência encerra a reunião, convocando os deputados e deputadas para a extraordinária de amanhã, dia 4, às 10 horas, no termo do edital de convocação, e para a ordinária, também às 14 horas do mesmo dia, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião, é esta a ata, senhor presidente. Obrigado, deputado João Vitor Xavier. Em discussão a ata, não havendo a quem sobre ela se manifeste,
Doa por aprovada nos termos do edital de convocação, a presidência passa a primeira fase da segunda parte da reunião, com a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações, não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião, com discussão e votação de matéria constante na pauta. Antes de iniciarmos a votação dos projetos, gostaria de pedir ao deputado Antônio Carlos Arantes que faça uma rápida chamada das deputadas e deputados para que a gente possa, logo após, iniciar o processo de votação. Tadeu Martins Leite, presente. Deputada Veninha. Nesse momento, o primeiro secretário da Assembleia, deputado Antônio Carlos Arantes, faz a recomposição de quórum. O que é isso? Para que a reunião haja discussão dos projetos, é necessário que pelo menos 26 parlamentares estejam na casa. Mas, para a votação, que é o caso hoje também, pelo menos 39 devem estar aqui. Então, nesse momento, ele confere se há essa presença mínima de 26 para discussão ou 39 para que haja votação dos 10 projetos que estão na pauta dessa reunião extraordinária de plenário. Armin Santiago, Arnaldo Silva, Beatriz Cerqueira, presente, Bela Gonçalves, Betão, Bim da Ambulância, Bosco, presente, Bruno Engler, Caporezo, presente, Carlos Henrique, Cássio Soares, Celinho Sintrocel, Charles Santos, presente, Chiara Biondini, Coronel Sandro, presente. Cristiano Silveira, delegada Cheio, Cristiano Xavier, Dorgal Andrada, Douglas Melo, Dr. Jean Freire, Dr. Paulo, Dr. Maurício, Dr. Wilson Batista, presente, Eduardo Azevedo, presente, Bela Gonçalves, presente, Elismar Prado, presente, Enes Cândido, estava aqui agora, Fábio Avelar, Gil Pereira, Grego da Fundação, presente, Gustavo Santana, presente, Ione Pinheiro, João Júnior, João Magalhães, presente, Chiara Biondini, presente, Ana Clara, presente, né? João Júnior, presente, Leandro Genaro, Leleco Pimentel, presente, Leonildo Bolsa, Lohana, Lucas Vasmar, Lude Falcão, Luizinho, Macaé Evaristo, presente, Maria Clara, presente, Mário Henrique Caixa, Marvi Ribeiro, presente, Marquinho Lemos, presente, Mauro Tramonte, presente, Nayara Rocha, presente, Neilando Pimenta, presente, Noraldino Júnior, presente, Oscar Teixeira, professor Cleito, professor Wendel Mesquita, Rafael Martins, presente, Raul Belém, Ricardo Campos,
Roberto Andrade, presente. Rodrigo Lopes, Sargento Rodrigues, presente. Tiago Cota, Tito Torres, Ulisses Gomes, presente. Vitório Júnior, Zé Guilherme, presente. Zé Laviola. Segunda chamada, Betinho Pinto Coelho, Adriana Alvarenga, Alê Portela, Ana Paula Siqueira, Arvin Santiago, Arnaldo Silva, Betão Bim da Ambulância, Bruno Engler, Carlos Henrique, presente, Cássio Soares, Celinho Citrocel, Coronel Henrique, Cristiano Silveira, Delegada Sheila, Delegado Cristiano Xavier, Douglas Melo, Dr. Jean Freire, presente, Dr. Paulo, Dr. Maurício, Fábio Avelar, Gil Pereira, Leandro Genaro, Leonide Bolsas, Celinho Cintrocel, presente, Lucas Vasmar, Lude Falcão, Luizinho, Mário Henrique Caixa, Oscar Teixeira, Raul Belém, Ricardo Campos, Rodrigo Lopes, Tiago Cota, Tito Torres, Vitório Júnior e Zé Laviola. 44 deputados e deputadas presentes. Obrigado, deputado Arantes. Portanto, há quórum para dar continuidade à votação e discussão dos projetos. Vamos iniciar, neste momento, votação em turno único do projeto de resolução número 16/2023 da mesa da Assembleia, que concede título de cidadão honorário do Estado a Geraldo José Rodrigues Alckmin Filho. Não há oradores inscritos para encaminhar. Portanto, a presidência vai dar início à votação deste projeto. Em votação. Em votação, projeto de resolução, turno único da mesa da Assembleia, que concede o título de cidadão honorário aqui de Minas ao vice-presidente da República, Geraldo Alckmin. Ele também é ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços. Segundo o requerimento que pede a concessão desse título, embora tenha nascido em Pindamonhangaba, estado de São Paulo, a atuação política de Geraldo Alckmin repercute positivamente aqui em Minas. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação e pede atenção às deputadas e deputados para que procedam à votação nos painéis. Em votação. De acordo com a mesa, o requerimento em discussão, né, de homenagem de título de cidadão honorário a Geraldo Alckmin atende aos requisitos formais para que ele fosse apresentado, uma vez que foi submetido por, e tem a assinatura aí, de 1/3 dos parlamentares. É o mínimo necessário para que esse tipo de concessão possa ser feito. Além disso, o projeto traz dados para embasar o pleito de concessão do título ao vice-presidente. Votaram sim 34 senhoras e senhores deputados, houve 6 votos não, nenhum voto em branco, portanto está aprovado o projeto. Questão de ordem, presidente. Com a palavra, deputado Leleco. Presidente, eu havia pedido a palavra ontem, de modo a expressar aos deputados que estiveram na tribuna, que utilizei uma palavra que não condiz com o que penso e com o respeito que tenho com os companheiros,
e, ao dizê-las, disse espontaneamente em relação às crianças que se faziam presentes. De igual modo, eu peço aos deputados que possam desculpar, a minha expressão se deu em razão da manifestação dos três em conjunto e das crianças que se faziam no plenário. Já havia tomado essa decisão de pedir desculpa aos colegas desde ontem. Mas eu pedi essa palavra de ordem, presidente, para pedir um minuto de silêncio pela morte ou pela Páscoa do vereador por 4 mandatos no município de Ipatinga. Ele que foi fundador da União Nacional por Moradia Popular, tendo retirado milhares de famílias do aluguel ou das áreas de risco em Minas e no Brasil. Foi secretário junto ao Luizinho, na prefeitura de Alfenas. Eu também já pude com ele compartilhar esses anos de luta. Um pai, um amigo, e que faleceu agora pela manhã, na cidade de Alfenas, Saulo Manuel da Silveira. Foi candidato a deputado federal. Ele teve mandatos importantes junto com o ex-prefeito Chico Ferramenta, de modo que faço aqui essa homenagem e peço ao senhor que conceda um minuto de silêncio pela passagem, pela Páscoa de Saulo Manuel da Silveira, um lutador dos sem-tetos do Brasil e do mundo. É regimental, um minuto de silêncio. Votação em segundo turno. Registro de voto, senhor presidente. Ele estava aí. Queria registrar o voto sim no projeto de resolução 16 dessa mesa. Só posso registrar se Vossa Excelência estivesse no plenário, deputado Ricardo. Infelizmente, obrigado. Não consigo registrar por esse motivo. Votação em segundo turno, projeto de lei número 3.783, de 2022, do deputado Raul Belém, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Comendador Gomes o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta ao vencido em primeiro turno. Com a ausência do autor deste projeto, a presidência o retira de pauta. Votação em primeiro turno do projeto de lei número 3.041, de 2021, do deputado Antônio Carlos Arantes, que institui o polo de componentes de condutores de energia de Guaxupé. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Desenvolvimento Econômico opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Portanto, nós vamos dar início à votação do substitutivo número 2. Em votação. Esse projeto do deputado Antônio Carlos Arantes foi modificado ao longo da análise aqui na Assembleia, inclusive o nome do polo modificou também, passa a ser o Polo de Componentes e Condutores de Cobre e Alumínio, lá de Guaxupé. O deputado Antônio Carlos Arantes defende a importância do setor, não apenas para o município, mas para a economia de todo o estado. Guaxupé tem o maior número de estabelecimentos do setor de condutores elétricos aqui em Minas. O projeto traz nas diretrizes e objetivos, inclusive o mercado internacional, que valoriza produtos ambientalmente corretos. Em votação. Thank you.
Votaram sim 47 senhoras e senhores deputados, não voto não ou em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Votação em primeiro turno do projeto de lei número 4.022 do Tribunal de Justiça, que altera a lei número 15.424, de 30 de dezembro de 2004, que dispõe sobre a fixação, a contagem, a cobrança e o pagamento de emolumentos aos atos praticados pelos serviços notariais e de registro, o recolhimento de taxa de fiscalização judiciária e a compensação dos atos sujeitos à gratuidade estabelecida em lei federal e da outras providências. Altera o caput, artigo 3º, parágrafo 3º, acrescenta o parágrafo 3º ao artigo 10A, bem como altera o anexo dispondo sobre registro de parcelamento de solo. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresentou. A Comissão de Fiscalização Financeira opinou pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresentou, emendado em plenário. Voltou o projeto à Comissão de Fiscalização Financeira, que opina pela aprovação na forma do substitutivo número 2 que apresentou com a emenda número 5 e com as subemendas número 1 que apresenta as emendas número 6 e 9 e pela rejeição das emendas número 1 a 4, 7, 8 e 10 a 15. Presidente, pela ordem. A presidência passa pela ordem ao deputado Sargento Rodrigues. Presidente, pedi Vossa Excelência, estou inscrito para encaminhar, o deputado também, Coronel Santos, está inscrito para encaminhar. Pedi Vossa Excelência, pudesse suspender a reunião por 2 minutos. Nós estamos concluindo ali algumas informações com a consultoria em relação à matéria. Pedi Vossa Excelência. Pedido de Vossa Excelência e do líder dessa casa, deputado Ulisses Gomes, a presidência suspende por alguns minutos esses trabalhos. Pode voltar. Tá. Pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresentou o emendado em plenário, voltou o projeto da Comissão de Fiscalização Financeira e opinou pela aprovação na forma do substitutivo número 2 que apresentou com a emenda número 5, com a suplemento número 1 que apresenta as emendas número 6 e 9 e pela rejeição das emendas número 1 a 4, 7, 8 e 10 a 15. Vem à mesa. Agora faltam 5 para as 10, estamos de volta, porque foi reaberta agora a reunião extraordinária de plenário em votação, nesse momento, o projeto de lei do Tribunal de Justiça que altera a legislação relacionada aos cartórios. Vamos acompanhar. Requerimento de conformidade com o inciso 27 do artigo 232 do Regimento Interno. Portanto, vamos dar início aos encaminhamentos. Para encaminhar o projeto, com a palavra a deputada Bela Gonçalves. Obrigada, presidente. Esse é um projeto importante porque trata, entre outras coisas, das isenções de taxas cartoriais. Tivemos avanços importantes em relação aos temas e eu queria dizer de mais um avanço que pactuamos com o líder de governo, João Magalhães, que todos os programas, os atos relacionados aos programas de habitação de interesse social sejam isentos das taxas cartoriais. Isso já acontece hoje na política do Minha Casa Minha Vida, na política do REURBS, mas existem políticas do Estado, da COAB e dos municípios, como o Orçamento Participativo da Habitação, que ainda não conferem essa isenção de taxas cartoriais. Então, acho que com esse texto que foi acordado com o líder de governo, que vai ser aprovado em segundo turno, nós vamos avançar para que as pessoas tenham mais facilidade de acessar a moradia digna. Lembrando que nós temos mais de 7 milhões de brasileiros, de famílias brasileiras, sem moradia, e nós temos agora retomando os programas como Minha Casa Minha Vida, com anúncios importantes, inclusive, de isenção do pagamento de taxas e do pagamento de parcelas dos imóveis para pessoas vinculadas ao BPC e ao Bolsa Família. Eu acho que é o Brasil tornando a moradia um direito e, portanto, gratuito para a população que mais precisa, não faria sentido a cobrança de taxas cartoriais. Então, essa é um avanço importante nesse projeto de lei também. Obrigado, deputado Bela. Com a palavra para encaminhar, deputado Sargento Rodrigues. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, presidente, nós votamos aqui
semana passada, projeto de lei 1295, de autoria do governador do Estado, que aumentou impostos. E houve uma reação deste plenário, onde 28 deputados e deputadas disseram não. 28 deputados e deputadas disseram não, porque nós não queríamos que o cidadão fosse sacrificado. Nós não queríamos, senhor presidente, que o cidadão sofresse mais um encargo novamente aqui no nosso Estado. O governo fez de tudo, arregimentou 31 votos e aprovou mais impostos. Agora, senhor presidente, nós estamos diante de um projeto de origem do Poder Judiciário, que quando a gente conversa com algumas pessoas aqui, não, não tem aumento de taxa. Não, o cidadão não será impactado. Só tem reduções aqui de valores de emolumentos. Mas isso não é verdade. Eu estava ali agora, presidente, conversando com três consultores da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária e com outros colegas deputados, professor Cleiton. E aí nós deparamos aqui com pontos que aumentam absurdamente algumas taxas, alguns emolumentos, e cria também insegurança jurídica, daquelas assim de fazer medo em qualquer um. Primeiro item, escritura de cessão de direito possessório. Estão criando escritura de posse. Estão fomentando, o deputado Arnaldo Silva, as pessoas invadirem as terras produtivas e depois lá e fazer uma escritura de posse, dando a roupagem de legalidade e pagando uma taxa. Onde está isso? Nota 24. Na lavratura de escritura de cessão de direitos possessórios, os atos de constatação da posse serão gratuitos e não vão cobrar. O cara vai lá e invade o seu terreno e vai lá e faz uma lavratura de escritura de cessão de posse. Olha, quem estudou direito real sabe o que eu estou falando. O inquilino tem a posse, mas o proprietário tem, né, o direito da posse e a propriedade. No momento que ele é inquilino, que ele tem um inquilino, ele não tem a posse, ele tem a propriedade. Já pensou, você arrenda, doutor Wilson, uma terra lá na sua região, o cidadão, ele vai lá e registra. Ah, eu quero só colocar 10 cabeças de gado aqui, aí ele vai lá e tira a escritura de posse falando que a terra é dele. E o pior, ainda vai vender parte dessa terra. Isso aqui é algo inadmissível nesse texto. E a maioria dos colegas deputados e deputadas não prestaram atenção. Então, já imaginou, deputada Marli, lá em Paracatu, o cidadão não, o proprietário rural, vai sofrer mais uma vez, porque isso aqui não é só rural, não, isso é em qualquer lugar. Bom, risco de fomentar invasões, nós vamos acirrar uma guerra, principalmente no campo. E vão entregar agora escritura de posse. Olha, quando eu estudei direito, eu não entendi isso, não. Eu não vi isso, não, presidente. Nota 16, tabela 4 do registro de imóveis, escritura de cessão de direito de posse. Averbação de cessão de herança e meação. Nota 17, o que é averbação de cessão de herança e de meação? O pai morreu. A mãe morreu, deixou lá 7 filhos. O cidadão, na hora de fazer o registro do imóvel, ele fica em R$ 1.000. Mas aí os irmãos, os 6 irmãos, falam assim, não, eu vou abrir mão para você. Cada um vai ter que pagar o valor. Cada um vai ter que pagar mais R$ 1.000, mesmo fazendo a cessão gratuita. Está aqui, ó. Averbação de cessão de herança e meação. Estão criando mais taxa para o cidadão, para pagar caro. Doutor Wilson, eu tenho 3 filhos, aqui todo mundo, a maioria deve ter filhos. Se eu faleço amanhã e tenho um imóvel no valor de R$ 1.000.000, cujo registro ficaria
em 3 mil, 5 mil? Se os dois irmãos abrirem mão para um, cada um vai ter que pagar o mesmo valor para poder fazer. É isso que nós estamos querendo? Os deputados se agigantaram aqui para não votar o imposto de 2% de produto supérfluo. E agora nós vamos jogar essa carga maior para o cidadão mais humilde pagar? Ato de emancipação. Está criando cobrança por emancipação. Atualmente a cobrança seria aleatória. Olha essa daqui. Olha a aberração dessa aqui. Ampliação de emolumentos. Alteração do parágrafo 9º do artigo 10 da Lei 15.424/2004. Artigo 9º. As certidões expedidas pelo Poder Judiciário que comprovem a titularidade de crédito oriundo de precatórios judiciais, oriundo de precatório, ou seja, já é uma guerra, bem como os contratos de cessão desses critérios, créditos a fim de possibilitar o desmembramento dos respectivos pagamentos pelos tribunais, serão registrados nos ofícios de títulos e documentos do domicílio do credor para surtir efeitos em relação a terceiro. A cobrança passa a ser variável, podendo sair de R$ 297 para R$ 5.708. Isso foi uma consulta rápida, que não levou 15 minutos ali com a consultoria. E aí nós vamos endossar isso. Nós vamos votar isso aqui, Lucas Osmar. Pois se esse plenário falou, eu não vou votar, o governo julgando pesado, 31 votos para aumentar imposto, e agora nós vamos sobrecarregar os ombros, mais uma vez, em menos de uma semana, porque nós votamos isso aqui quarta-feira, semana passada. Quarta-feira agora, nós vamos sobrecarregar o cidadão, o cara que produz, o cara que paga imposto, que tem uma carga tributária altíssima. Ah, eu não acredito. Eu não acredito. O meu voto é não. O meu voto é não. E eu espero que suas excelências tenha coragem, ou peço ao presidente para suspender a sessão, para fazer um acordo de líderes, porque esse tipo de aumento não era o que as pessoas estavam falando. Não, não está aumentando não, sargento, só está diminuindo. Tem sim, em alguns lugares do texto, tem diminuição mesmo, por causa da concorrência, mas em outros estão aumentando de forma absurda. Agora, se alguém quiser vir aqui na tribuna, ocupar a tribuna e contrapor os apontamentos que nós fizemos aqui junto com a consultoria, pode ficar à vontade. Mas eu não vou embarcar mais nessa canoa furada de aumentar a taxa. Essa turma já ganha dinheiro demais nesse estado. Demais! Porque salário de 500 mil, de 1 milhão, para muitos aí que são donos de cartório, isso aí é coisa normal. Eu espero que nós tenhamos coerência. Eu espero que a gente tenha dó do cidadão e que a gente não aprove mais uma vez esse tanto de taxa, esse aumento de imposto de forma absurda que está no PL 4.000. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Rodrigues, para encaminhar esse projeto. Deputado Alencar da Silveira Júnior. Senhor presidente, senhores deputados, telespectadores da TV Assembleia que nós criamos há 25 anos atrás, quando não tinha rede social, vamos lembrar isso, hein? Está vendo que o deputado Sargento Rodrigues chegou aqui e falou assim, eu sou contra. Eu vou subir aqui e falou, eu sou favorável. Sabe por que eu sou favorável? Eu tenho um projeto aqui nessa casa, na Covid, onde ele estava dando desconto para o pessoal que teve o título protestado durante o período da Covid, onde teve que pagar o cartório no tempo do Covid. Eu fiquei tentando aprovar esse projeto e não consegui. Não teve tempo de colocar pedindo esse desconto. Hoje você chega num cartório, vai tirar seu nome do protesto, se você pagou lá o IPTU da prefeitura, R$ 600 ou R$ 500, você vai pagar R$ 700 para o cartório. O preço é um absurdo. Então, senhores deputados, nós estaremos votando aqui também, deputado Sargento Rodrigues. Um artigo no projeto, e ele vai dar 30% de desconto nas todas as taxas no período de
que falava o meu projeto, de 20 de abril a 17 de abril de 2022. E eu vou fazer melhor. Nós vamos pegar aqui agora, deputado Ione, nós não vamos esperar ser 2000, não. Como o pessoal acabou de pagar o Covid e demorou, e entrou, parou em abril, só nesse período, vamos ver se a gente prorroga isso aqui até o ano todo de 2022. Vamos levar até dezembro. Então, estou entrando com essa emenda, na emenda na minha emenda. Em vez de ficar até abril esse desconto, vai ficar até 2022. Aí um amigo meu falou assim, olha cá, mas você tem que pagar lá também no tempo de... Eu falei, tem. Tem, vai ser beneficiado. Vai ser beneficiado todo mundo. Todo mundo que tiver que pagar, todo mundo que não teve condição de pagar, todo mundo que não pagou até agora, por causa do tempo do Covid. Então, vou votar favorável, vou encaminhar favorável nesse primeiro turno. E no segundo turno, eu gostaria muito do relator recebesse essa emenda aonde a gente vai passar. Ao invés de dessa taxa, os 30% de desconto, ser entre 20 de março de 2020 até 17 de abril de 2022, a dificuldade da população continuou. Então, nós vamos colocar até de 1º de janeiro de 2023. Eu tenho certeza que a Casa vai aprovar e vai votar a emenda, porque nós estamos ajudando quem passou dificuldade no tempo todo do Covid. Essa, senhoras e senhores, é um trabalho que a gente faz desde lá de março. Nós tentamos, nós mostramos, olha, os cartórios estão ganhando dinheiro, o povo não está conseguindo pagar, ninguém está conseguindo pagar, como não aguenta? Mas nesse período, que foi uma dificuldade maior, tem muita gente que deixou para trás, tem muita gente que está devendo, tem muita gente que está com o nome protestado e tem muita gente que vai ter condição da retirada desse nome do cartório. Eu até sugiro o seguinte, da gente aumentar de 30% para 50%, quem sabe? Nós vamos aumentar mais 6 meses, até o dia de primeiro, e vamos aumentando para 50%. Seria bom se fosse 100%, mas já tem que ser 100%, não tem jeito, vamos dar pelo menos 50%, porque 30% eu também estou achando pouco. Obrigado. Obrigado, deputado Alencar. Para encaminhar a palavra, encaminhar este projeto, deputado Lucas Lasmar. Bom dia a todos aqui presentes. Vou ser breve nas minhas palavras. Já me reuni com o relator Zé Guilherme, onde apresentamos, juntos com o Recivil, que a gente já participou de quase 5 reuniões, desde que o projeto está na casa, para que a gente possa alterar algumas cláusulas, alguns artigos que estão no projeto, que a gente entende que são abusivos. Um deles é o parágrafo 2º do artigo 49-A, onde cobra 20% do TFJ sobre o convênio dos ofícios de cidadania. Isso é retirar ainda mais a possibilidade financeira dos pequenos cartórios de sobreviverem. E nós temos que lembrar que agora está para ser firmado um convênio junto com o Recivil e o Estado de Minas Gerais para emissão de carteiras de identidade, que é um grande problema no nosso Estado, onde pessoas ficam na madrugada nas portas das delegacias para tirar as carteiras de identidade. Agora, nós desnutrimos os cartórios civis, que estão em quase todos os municípios do Estado, eu acho que é de uma forma injusta, e peço que o relator, a gente já fez reunião também com os assessores da comissão, que entendem profundamente sobre o assunto, para que atendam às emendas que foi feito pelos próprios diretores do Recivil, e destaco aqui a presença do Alberto, que está representando o Recivil, e peço também que avaliem de melhor forma aos nossos líderes aqui presentes a emenda que eu entrei solicitando isenção total para os hospitais filantrópicos e a paz, para que no momento de fazerem os seus registros fiquem isentos, principalmente os hospitais onde a maioria não tem averbado as suas construções,
não tem quase nenhum tipo de documento das suas ampliações. E a gente sabe a vida que os hospitais estão vivendo sem recursos. Então, eu peço realmente que a gente possa fazer aqui a correção e a retirada dos artigos que aumentam os impostos para o cidadão e também para as empresas e entidades. E vou fazer um pedido aqui ao Ulisses Gomes e ao Jean, que é o nosso líder e vice-líder do bloco, para que o bloco Democracia e Luta reúna, junto com o Recivil, para que eles possam apresentar todas as suas reivindicações e que não, a Assembleia não concretize essa penalidade dos pequenos cartórios. Acho injusto, aumentar ainda mais a arrecadação do Tribunal de Justiça, que já recebe recursos milionários e sem qualquer tipo de fiscalização. Nós já temos algumas informações de que os gastos estão sendo feitos de formas irregulares. Eu acho importante a Assembleia fazer essa discussão e essa fiscalização e também pedir uma audiência pública para o Recivil apresentar a bela gestão que estão fazendo do recurso do fundo, que antes era mal gerido e hoje é bem gerido, e mostra a sua competência administrativa e transparência para também, não só com a população, mas também para todos os membros do cartório civil e que fazem o benefício de todo esse recurso. Então, muito obrigado a todos. Obrigado, deputado Lucas Lasmar. A presidência suspende por 2 minutos os trabalhos para ajuste da parte técnica aqui deste projeto. Deputado, está... A presidência defende o requerimento de conformidade do inciso 17 do artigo 232 do regimento interno. Portanto, pede atenção às... Agora, 11h19, já estamos de volta. A reunião extraordinária de plenário foi reaberta em discussão o projeto de lei do Tribunal de Justiça em relação aos cartórios. Em votação. Em votação, então, esse projeto em primeiro turno do Tribunal de Justiça, que altera a legislação relacionada aos cartórios. Uma das mudanças é a atualização das taxas cartorárias, que tem como referência o valor da UFENG, que é a unidade fiscal do Estado. Há situações em que há diminuição nos valores para beneficiar pessoas de baixa renda. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação e pede atenção das deputadas e deputados, pois estamos com o quórum bastante apertado. Em votação. Se, por um lado, há previsão de redução de algumas taxas, né, uma das polêmicas, o deputado Sargento Rodrigues diz que vai haver aumento de valores de algumas cobranças também feitas pelos cartórios. Então, há essa polêmica aí e houve críticas dele. O texto... Está sendo votado agora o texto principal e daqui a pouquinho algumas emendas vão ser votadas de forma separada. Votaram sim 29 senhoras e senhores deputados. Votaram não 6 senhoras e senhores deputados. Vamos lá, Miara, fala aí. Mais a presença dos deputados. Deputado Ione Pinheiro. Carlos Henrique, Andréia de Jesus. Leandro Genaro, Maria Clara Marra. Portanto, está aprovado o substituto número 2, salvo emendas e subemendas e destaques. Com a aprovação do substituto número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1, e o projeto original. Em votação, a nota 24 da tabela 1 do anexo do substitutivo número 2, destacada. Presidente, registro o meu voto sim ao projeto. Por favor, registrar o voto sim, deputado professor Cleiton. Portanto, para encaminhar esse destaque, com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, serei breve. Serei breve. Mas nós pedimos para destacar aqui esse destaque, pedi o líder que fizesse o destaque, porque qualquer um de nós aqui que botar aqui no Google qual que é a diferença entre posse e propriedade, todo mundo vai entender rapidamente. Não precisa nem estudar direito real.
O cidadão que tem a posse, ele não tem a propriedade. E aqui estão criando algo. Além de que está criando a escritura de posse, esse projeto que o plenário acabou de aprovar em primeiro turno, repito, não só criou novos emolumentos, como aumentou. Então, presidente, o nosso encaminhamento no destaque é para retirar do texto, é para dizer não à nota 24, que diz, na lavratura de escritura de cessão de direito possessório, os atos de constatação da posse serão gratuitos. Nós vamos fomentar o crime, e principalmente os deputados que são ligados a produtores rurais, principalmente no campo. Se o cara vai lá e arrenda uma terra, ele depois vai lá e tira escritura de posse, se ele for agir de má fé, ou se ele invadiu a propriedade alheia, vai lá e registra. E aqui, como disse a deputada Ione, e é perigoso ainda sair vendendo lotes e o inferno na vida do proprietário aumentar mais ainda. Então, isso aqui, presidente, trará não só uma insegurança jurídica enorme, mas vai fomentar a prática criminosa. Eu me referi aqui ao campo para dar um exemplo, mas aqui não fala que é só no campo. Eu, assim, para aqueles que operam o direito, que conhecem o que é direito real, deve estar falando assim, mas de onde eles criaram? De onde eles criaram? Saiu da cabeça de quem? Então, assim, o plenário não pode, né, ou pelo menos não deve, aprovar essa nota, porque isso vai fazer com que nós vamos ampliar os conflitos, ampliar a prática criminosa, e quem é proprietário de qualquer tipo de imóvel vai ficar na berlinda, vai ficar exatamente numa situação muito difícil. Por isso, eu pedi o líder Gustavo Santana para fazer o destaque, e, obviamente, a orientação para a gente retirar isso do texto é não, é votar não. Se você quer defender a propriedade de quem paga os impostos daquela propriedade, de quem vai lá e regulariza. Quando eu falo de propriedade, gente, eu estou falando propriedade, seja bens urbanos ou rurais. Eu estou falando da propriedade de uma forma geral, porque é isso que está aqui. É isso que está na nota 24. Então, a nossa orientação é que vote não a esse destaque para tirar essa aberração que inserir aqui nesse texto. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues, que encaminhou o contrário à nota. Pergunto se tem algum outro deputado que quer encaminhar a favor à nota. Caso contrário, nós vamos iniciar a votação destacada. Vossa Excelência quer encaminhar a favor? Não, pode caminhar. Pode caminhar. Não vou caminhar, não. Senhor presidente, de fato, esse projeto ele gerou muita dúvida. E nós temos aí as consultorias e temos também a FAEN, que é a Federação da Agricultura, e que debruçou em cima deste projeto. Ou seja, a partir de... Não tem ninguém mais interessado nesse projeto que a própria Federação da Agricultura de Minas Gerais. Com o Toninho Ernesto Salvo, que é o nosso presidente, pessoa competente, tem uma assessoria de altíssimo nível. E a partir de dessecar todo este projeto, hoje a recomendação é que o voto seja favorável, que ele é positivo. Muito obrigado. Obrigado, deputado Arantes. Portanto, vamos dar início à votação. Em votação destacada, a nota 24 da tabela 1 do anexo do substitutivo número 2. Em votação. Voto sim. Ainda em votação, algumas partes desse projeto do Tribunal de Justiça relacionadas às taxas de cartório. No caso, agora, alguns destaques. Né? O deputado Sérgio Rodrigues disse que esse texto está sendo votado agora de forma separada. Ele retira, permite a escritura de posse, segundo ele, isso vai trazer insegurança jurídica e pode aumentar a prática criminosa. Pessoas poderiam ter acesso indevido a uma propriedade e depois pedir essa escritura de posse.
Presidência vai solicitar segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 33 senhoras e senhores deputados, votaram não 7 senhoras e senhores deputados, não houve voto em branco, portanto está aprovada a nota 24 da tabela 1 do anexo do substitutivo número 2 destacada. Neste momento, vamos começar a votação, a emenda número 5 e as subemendas número 1, as emendas número 6 e 9 com parecer pela aprovação. Em votação. O texto principal já foi aprovado, ele atualiza, ele traz aí mudanças na legislação relacionada às taxas do cartório, dos cartórios, né? Em alguns casos, há até uma redução, porque para beneficiar pessoas de baixa renda, houve uma polêmica aí, o sargento Rodrigues disse que tem casos em que vai haver aumento de taxas, né? Então, nesse momento agora, votação de outras partes do projeto, fazendo alguns ajustes a esse texto principal. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 30 senhoras e senhores deputados, votaram não 6 senhoras e deputados, com as presenças dos deputados, do deputado Coronel Sandro, deputada Marli, deputada Macaé Evaristo. Registro meu voto sim, presidente, no projeto de lei. Não, presidente, registro o meu... Deputada Andréia, com a palavra. Não, pedindo, registro meu voto sim no projeto de lei. Registro voto sim, deputada Andréia. Presidente, registro meu voto sim também. Sim, deputado Coronel Sandro. Portanto, estão aprovadas as emendas número 5 e as subemendas número 1. As emendas número 6 e 9, com aprovação da subemenda número 1, a emenda número 9, ficam prejudicadas. As emendas número 4, 9, 13 e 15, com aprovação da subemenda número 1, a emenda número 6, ficam prejudicadas. A emenda número 6, em votação, neste momento, as emendas presidente, número 1... Registro meu voto sim, projeto. Registro o voto sim, de deputada Macaé. Retificar o voto do deputado Alencar para sim. Em votação, nesse momento, as emendas número 1 a 3, 8, 10, a 12, 14, comparecer pela rejeição, salvo destaque. Em votação. Nesse momento, algumas sugestões, emendas feitas pelos parlamentares ao projeto, mas que no relator da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, ele foi contra essas emendas, portanto, esse relatório está sendo votado agora. Quem quiser rejeitar a emenda, vota não. Quem quer aprovar as emendas com parecer pela rejeição, vota sim. A presidência solicita segunda chamada de votação. Em votação. Repito, quem quer rejeitar as emendas, vota não. Quem quer aprovar as emendas com parecer pela rejeição, vota sim.
Votaram não 27, senhoras e senhores deputados, 5 votos em branco. Não houve voto sim. Registrar o voto não do deputado Ulisses, deputado, voto não do deputado Roberto, voto não da deputada Leninha, não do deputado Arnaldo Silva. Registraram com a presença do deputado Gustavo Santana. Deputada Marli Ribeiro. Deputado Noraldino Júnior. Deputada Macaé. Portanto, estão rejeitadas as emendas número 1 a 3, 8, 10 a 12 e 14. Presidência solicita a atenção das deputadas e deputados para que façam registro nos postos de trabalho, pois estamos com os quórum extremamente apertado. Em votação, a emenda número 7, destacada com parecer pela rejeição, e pergunta às deputadas se... Com a palavra, deputado doutor Jean, para encaminhar este destaque. Senhor presidente, caros colegas deputados e deputadas, desde que esse projeto de lei chegou a essa casa, nós debruçamos, estamos dialogando sobre esse projeto. É do conhecimento de todos vocês, deputados e deputadas, que há tempos atrás houve a iniciativa de se fechar cartórios, principalmente os pequenos cartórios, nas cidades, nos distritos, onde mais precisa. Quando a gente pega o artigo 1º, parágrafo 5º, que diz assim, a leitura é clara, o órgão competente do Tribunal de Justiça do Estado poderá limitar a remuneração dos interinos e de seus substitutos, de acordo com a arrecadação da serventia. Olha, minha gente, a gente sabe que a arrecadação dos pequenos é pequena, é pouco, né? E eu sou daquela tese que nós temos que dar mais a quem tem menos, nós temos que saber dividir esse bolo. Lá atrás, quando se pretendia fechar os cartórios, o Conselho Nacional de Justiça dizia que isso não estava na lei. Nós estamos entendendo esse parágrafo, estamos abertos ao diálogo no segundo turno, mas estamos entendendo como colocar na lei fechamento, porque as pessoas não vão querer trabalhar gratuitamente, não vão querer receber pouco, ou nada, ou pagar para trabalhar. Então, nós estamos entendendo que esse parágrafo vai de encontro ao fechamento de cartórios, dos pequenos cartórios. Por isso, eu quero pedir o apoio dos deputados e deputadas, principalmente aqueles votados no interior, nas pequenas cidades, de onde é de fundamental importância, principalmente na questão civil, né? Nós viemos de um tempo onde muitas pessoas tinham um registro de nascimento, às vezes, anos depois de ter nascido. E isso já foi um passo avançado nesse país. E nós não queremos voltar atrás. Então, eu peço o apoio dos companheiros e companheiras nesse nosso destaque. Muito obrigado. Obrigado, doutor Jean. Então, quem votar com o doutor Jean tem que votar sim a essa emenda destacada. Pergunto se voto alguém... não para manter o texto original. Texto da FFO. Obrigado, deputado João Magalhães. Portanto, vamos dar início à votação da emenda número 7, destacada com parecer pela rejeição. Em votação. Essa emenda aí, o objetivo é suprimir, retirar do texto a parte que estabelece que o órgão competente do Tribunal de Justiça do Estado poderá limitar a remuneração dos interinos e dos substitutos, né, no caso dos cartórios, interinos e substitutos, de acordo com a arrecadação do cartório. Presidência solicita atenção das deputadas e deputados no momento da votação. Vamos proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Votaram sim, 17 senhoras e senhores deputados. Votaram não, 20 senhoras e senhores deputados, com a presença do deputado Douglas Mello e deputado... E com a presença do deputado Gustavo Santana. Está rejeitada a emenda número 7. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 3.591/2022, do deputado Zé Guilherme, que autoriza para o executivo a doar ao município de Itaverava o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Vamos iniciar a votação desse projeto. Em votação. Esse é mais um projeto de doação de imóvel do Estado para municípios. No caso, projeto do deputado Zé Guilherme, que autoriza o governo a doar ao município de Itaverava, cidade da região central do Estado, um imóvel com área de cerca de 2 mil metros quadrados para abrigar a sede da Câmara de Vereadores do município. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 44 senhoras e senhores deputados, um voto não, um em branco. Portanto, está aprovado o projeto. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 5.293/2018, deputado doutor Jean Freire, que institui a política do sorriso saudável da terceira idade destinada a pessoas idosas domiciliadas em clínicas e residências geriátricas, instituições de longa permanência, casas lares ou similares. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substituto número 1 que apresenta. A Comissão de Saúde opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão para encaminhar esse projeto. Deputado doutor Jean. Deputado doutor Jean abre mão do encaminhamento, portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. O texto que está sendo votado agora sofreu alterações ao longo da tramitação aqui na Assembleia e, portanto, o que está valendo aqui nesse momento, esse projeto do deputado doutor Jean Freire, ele altera a política estadual de amparo ao idoso, assim, nas ações do governo, na área de saúde. Essas ações devem ter como princípio aí, devem constar nelas a garantia de assistência à saúde bucal, especialmente ao idoso que mora em instituição de longa permanência. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 43 senhoras e senhores deputados, não voto não, um em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão. Discussão em primeiro turno, projeto de lei número 513/2019, do deputado professor Cleiton, que acrescenta o artigo 3º-A à lei número 15.178, de 16 de junho de 2004, e dá outras providências. Proíbe a expedição de licença de operação na área de conservação de que trata a lei, salvo quando se tratar de recuperação da área degradada. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta a Comissão de Meio Ambiente, opina para aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2, que apresenta em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão.
No decorrer da discussão, foi apresentado ao projeto uma emenda do deputado Gustavo Santana, que recebeu o número 1, nos termos do parágrafo 2º, do artigo 188 do Regimento Interno. A presidência encaminha a emenda com o projeto à Comissão de Meio Ambiente para parecer. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 2728, de 2021, do deputado Betinho Pinto Coelho, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Iguatama o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do projeto, na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça em discussão ao projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1. Em votação. Esse é mais um projeto de doação de imóvel. No caso, projeto do deputado Betinho Pinto Coelho, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Iguatama um imóvel de 600 metros quadrados destinado ao funcionamento do Centro de Referência e Assistência Social. Por gentileza de toda a casa. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 46, senhoras e senhores deputados, não voto não ou em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3.627, do deputado de 2022, deputado Dr. Paulo, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de São José do Alegre o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, na hora dos inscritos encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1. Em votação. Projeto do deputado Dr. Paulo, que autoriza o Estado, né, o Poder Executivo, a doar ao município de São José do Alegre, cidade da região sul do Estado, um imóvel com área de 372 metros quadrados. Esse imóvel deve ser destinado ao funcionamento de uma unidade básica de saúde. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram 540, senhoras e senhores deputados, o voto não em branco, portanto está aprovado. Senhor presidente, questão de ordem. Só uma questão de ordem, é possível? Pode ser após o último projeto ou sua excelência faz questão de ser agora? É muito rápido. Com a palavra, deputado Carlos Henrique. Um apelo à vossa excelência e à mesa diretora dessa casa. Na criação, estabelecer uma criação de regras sobre um expediente dessa casa que é muito comum, que são as frentes parlamentares. Não há uma regra, senhor presidente, sobre a questão das frentes parlamentares. Um deputado ele pode criar 10 frentes parlamentares, sobrepõe, muitas das vezes, as questões até das comissões. Um parlamentar pode fazer um protocolo sobre uma frente parlamentar, um determinado assunto, uma determinada discussão, e um outro parlamentar pode também protocolar o mesmo pedido de frente parlamentar. Então, a gente precisa estabelecer uma regra
sobre disciplinar essa questão da criação das frentes parlamentares. Não tem uma regra nessa casa, e o que a gente está acompanhando é uma sobreposição às questões das comissões e conflito de interesses entre parlamentares dessa casa. Então, eu gostaria que Vossa Excelência, senhor presidente, junto da mesa diretora, pudesse discutir sobre esse assunto que eu trago aqui essa manhã. Muito obrigado. Obrigado, deputado Carlos Henrique. Portanto, vamos dar início à discussão em primeiro turno para a projeto de lei número 53/2023, do deputado Eduardo Azevedo, que dispõe sobre a prioridade de tramitação dos procedimentos investigatórios na apuração dos crimes hediondos, dos crimes contra a pessoa e dos crimes contra a dignidade sexual que tenham como vítimas crianças e adolescentes no âmbito do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto, na forma do subsídio 1 que apresenta a Comissão de Trabalho. Opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 1 da Comissão de Justiça, e a Comissão de Segurança Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foi apresentada ao projeto uma emenda da deputada Bela Gonçalves, que recebeu o número 1. Nos termos do parágrafo 2º do artigo 188 do Regimento Interno, a presidência encaminha a emenda com o projeto à Comissão de Segurança Pública para parecer. A presidência agradece aos deputados e deputadas. Passaremos neste momento para a declaração de voto. Com a palavra, deputado Rafael Martins. Bom dia, deputado, presidente. Bom dia a todos e a todas. Eu gostaria de agradecer aqui nessa declaração de voto, agradecer aos colegas, deputados e deputadas, pela aprovação de mais um projeto de lei que, com certeza, vai ser muito importante para o município de Ipaba, ali no, na região do Vale do Aço, e, com certeza, com isso, né, a prefeitura passa, então, a ter a responsabilidade sobre a rodovia MG-4015, dando mais atenção, garantindo mais segurança e desenvolvimento. Aproveito aqui, inclusive, para poder parabenizar a gestão do prefeito Juninho da Saúde, que é uma gestão muito competente, muito eficiente, que tem promovido hoje, com toda a sua equipe, o prefeito Juninho da Saúde, um dos maiores programas de saneamento, captação de esgoto e infraestrutura no município de Ipaba, na região do Vale do Aço. Então, é isso. Mais uma vez, agradeço aos colegas deputados e deputadas. Muito obrigado. Obrigada, deputado Rafael. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados. Desculpe, por favor. É que aqui não apareceu. Ah, desculpa. Desculpa, Ricardo, mais uma vez, né? Para a declaração de voto, com a palavra o deputado Ricardo Campos. Obrigado, e perdoe, presidenta, mais uma vez. Obrigada, presidenta, nossa companheira Leninha. Nós viemos aqui nesse momento declarar o nosso voto nessa votação simbólica e também importante do projeto de resolução que vai conceder ao nosso ministro, vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, o título de cidadão mineiro da família Alckmin, que tem raiz lá em Bocaiúva, lá em Varzelândia, lá em São João da Ponte, e que, com certeza, enquanto vice-presidente, enquanto ministro, muito tem feito pelo nosso Estado e muito mais acredito que fará ao lado do presidente Lula. Mas eu queria aqui também, né, fazer a declaração de voto, orientado pela nossa liderança de bloco, mas mais ainda sobre os apontamentos que nós acreditamos que esse projeto de lei de número 4.000 do Tribunal de Justiça do Estado tem que avançar nessa casa. Não é justo, né, num país onde a pobreza predomina ainda sobre o nosso povo, as condições de vida não são as melhores, onde o Brasil está tentando melhorar para o povo, com o presidente Lula, nós vemos aumento também de emolumentos, aumento de impostos, né, já tem sido tratado com muita dificuldade pelo nosso povo, que vive, né, a base de salário mínimo, e agora, mais uma vez, na questão cartorial. Queria propor aqui e pedir aos nossos colegas que pudéssemos, no segundo turno, realmente fazer uma discussão ampla dessa questão das taxas cartoriais. Nós não podemos aceitar a não presença de um cartório nos distritos. Nós temos os casos, por exemplo, como o caso de Serra das Araras, em Chapada Gaúcha, que a população tem que deslocar por quase 80 quilômetros
para ir em Chapada Gaúcha e deparar muitas vezes com o cartório fechado, por falta ali, né, do tabelião, por falta ali da presença constante do cartório em funcionamento. E aí, muitas vezes, um cidadão da sede daquele município tem que ser o ouvidor, né, o despachante de luxo, né, o despachante daqueles cidadãos de 80, 100 quilômetros, tendo lá procuração para poder dar seguimento às questões notariais do povo dos distritos. Então, nós não podemos permitir, né, que o Estado não promova a equidade e possamos ali termos, né, a garantia dos distritos funcionando nas nossas comunidades. Temos que ter a garantia, e aí nós propusemos uma emenda a esse projeto, deputada Leninha, garantindo uma renda mínima, né, através da distribuição com equidade dessa taxa judiciária para que os cartórios de distrito tenham, no mínimo, a funcionalidade garantida e tenham ali a condição de trabalhar. E mais ainda, estamos propondo também, deputada Leninha, que nesta questão da equidade tributária, também dos emolumentos cartoriais, nós possamos garantir uma justiça social. E aí não é justo que as associações comunitárias, que as APAES, que os hospitais filantrópicos, que as entidades sociais que vivem as mínguas, né, fazendo bingo, fazendo rifa, pedindo doações diariamente aos cidadãos para manter suas atividades de assistência à população que mais precisa, pagarem em torno de R$ 700 a R$ 900 para um registro de ata, para comprovar o funcionamento da entidade ou para garantir, né, a realização ali da sua eleição de diretoria. Nós temos que aqui promover também a justiça social com relação a esses emolumentos. Cartórios lucram e muito, e aí nada contra o trabalho que é feito, o serviço que é bem prestado, mas nós precisamos, sim, poder promover a justiça também social do ponto de vista na questão dos emolumentos. E eu acho que isentar todas as associações comunitárias, as APAES e entidades sociais, das taxas de cartórios, em especial do registro de atas, é muito importante para apoiar o funcionamento das entidades sociais que tanto ajudam a população mineira e o povo brasileiro. Então, acho que, no segundo turno, nós podemos avançar nesse debate aí, nessa proposição do Tribunal de Justiça, para poder diminuir. Não podemos aumentar custos para os trabalhadores. E, por fim, temos aí que fazer uma promoção também junto ao governo do Estado, para que ele tome providências para que a Advocacia Geral do Estado retire, né, ali dos cartórios as pessoas que pagaram IPVA, né, em decorrência dos atrasos dos últimos anos, e que pagaram IPVA, mas que até hoje o Estado está cobrando nos cartórios os emolumentos de daquilo que já foi pago. Então, é importante debatermos esse projeto no segundo turno. Obrigado, presidenta. Obrigada, deputado Ricardo Campos. Com a palavra para a declaração de voto, a deputada Chiara Biondini. Bom dia, presidente. Bom dia a todos os deputados aqui presentes. Eu queria fazer um apelo, um pedido ao nosso governador Romeu Zema, que se inspire no governador do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, e se posicione contra o aborto. Estamos falando de um assunto sério, de um assunto problemático. Nós somos a favor da vida, a direita é a favor da vida. Nosso governador se posiciona várias vezes do lado da direita. Então, quero fazer um apelo e um pedido. Governador, se posicione, por favor, contra o aborto e a favor da vida. E também te convido novamente a estar presente no dia 8, ao lado do deputado Bruno Engler, ao meu lado, do presidente Bolsonaro, da ex-primeira-dama Michelle Bolsonaro, a fazer uma caminhada em favor da vida e contra o aborto. Então, fica aqui meu pedido para o governador fazer um vídeo e se posicionar. A gente precisa se unir para que essa barbaridade não aconteça no nosso país. Obrigada. Obrigada, deputada Chiara Biondini. A presidência encerra a reunião. Convoca as deputadas e os deputados para a reunião ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Levanta-se a reunião. Deputada Leninha encerrou, então, a reunião extraordinária.